Olha, você tem que tocar quando ela abre. Ela pega a quarta, ela abre e você toca. Você toca muito baixo, você não fala para ele nada. Ele toca muito baixo, ele tem que tocar aqui mesmo, no lugar que eu vou te mandar. Pá. Opa. Sem pressa, Felipe. Bom, agora, Bia, você quarta, ele desengaja. Começa sempre um braço. Que errada. Bia, que errada. Entendeu? Certo. Aí. Bia, quando ele toca, você deve fazer pequeno passo atrás. Agora, rápido. Viu? Bom, Bia, você sempre falar alguma coisa. Bom, tá. Você sempre tem que fa falar, avaliar que ele faça. E a aula vai ser mais emocionada. Olha que errado na funda, Bi. E perna esquerda. Abraço à direita, Felipe. Isso mesmo, ó. Bom. Fala, Bi, não fica para que lado? Braço direito, dá. Bom, Bia, agora você escolhe o exercício que você quer, Bia. Que você gosta, que você acha ele pode fazer. Pode fazer mais difícil. Dentro dessa distância é muito perto, Bia. Tem que distância maior. Quase ponto. Mais. Isso, dá. Vai. Tá.
Bom. Opa, não puxa o braço. B não fica calado. Tá. Tá bom. Distância. Bom, agora tira a máscara e fala para ele alguma coisa, que é bom, que não é bom. Vai junto. Que é bom, que não é bom. Bia, fala para ele. Fala. Você fala, dá. Acho que bom. É bom, coordenado, dá. Isso, né? Esse é o objetivo seu, fala pra ele, tá? Agora, você pode treinar, que você fala já, sobre braço, sobre a funda, você pode só, esse exercício, hein? Guarda pronto, você abaixa o braço, ele passa pra frente e afunda, controlando todo esse movimento, tá bom? Tá cansado, Felipe? Vai! Você quer beber água? Tá, você tem distância maior. Isso. Esse tá bom. Rápido. Perna esquerda não funciona. Na funda. Rápido. Mais pra frente, perna direita, esquerda. Felipe. Tá. Vira. Bia, fala. Braço dele. Olha. Bia. Braço dele. Tá. Mas, por momento, continua. A distância. Essa distância é bom. Bom, Bia, agora você estica o braço, ele passa para frente, batida, toque. Tá? Bom, agora você pega a quarta, você mostra, fecha a quarta, Bia. Ele vai atacar como desengaje. Não, passa para frente e afunda. Fica, fecha a quarta. Não, fecha o quarto, vai. Dá, você dá, vai, passa para mim. Fica no lugar, B. Quarta, vai. Sem batida, isso, né? Agora estica o braço, B. Batida, toque. Tá, isso, né? Agora abaixa o braço. Fim, passa para frente e afunda. Abaixa. Passa para frente, ó. Três variantes. Pronto? Vai. Tá. Quarta, isso, né? Tá. Tá. Bom, não para bem. Tira a máscara. Não? Agradeça.
Senhora. É bom. Ele é bom, né? Ele é bom. Ele é bom. Vai mais pra frente. Ele é bom. Se ele vai ficar, acho que nós vamos ter bom florentista, né? Bom florentista. Canhota. Disciplinado. Tá. Muito bem. Obrigado, Felipe. Para a escola.